चैतन्य नामने गौरातिशी नमः। हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपीश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी विशवांस्ते देवी प्रणवामि प्रिय। ओम वृंदावई तुलसी देवई प्रियावई केशवश्च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्वत्वे नमो नमः। ताविहीना अपराध लक्षे क्षिप्ताश्च कामादिदारंगमादि कृपामयि त्वं शरणं प्रपन्ना वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दे वृन्दे नमस्ते चरणारविन्द वृन्दे नमस्ते चरणारविन्द वृन्दे नमस्ते चरणारविन्द वृन्दे नमस्ते चरणारविन्द। भजामि राधा अरविन्द नेता स्मरामि राधा स्मधुरस्मिताशन वदामि राधा करुणा वरद्र चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम राम Primeiramente, eu gostaria de oferecer as minhas mais respeitosas e humildes reverências aos pés de lótus do meu amado Guru Padapadma Nityalila Pravistam Vishnupada Stotrasata Shishrimad Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj no Sanyasi Guru Shiksha Guru Nityalila Pravistam Vishnupada Stotrasata Shishrimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, a Nityalila Pravistam Vishnupada Stotrasata Shila Bhaktivedanta Swami Maharaj Shila Guru Govinda Maharaj Shila Bhakti Rakshak Shridhar Deva Goswami Maharaj Shila Bhakti Pramodipuri Goswami Maharaj Shila Bhakti Viana Bharati Goswami Maharaj, todos os devotos sêniores, Vaishnavas e Vaishnavis e meus convidados especiais aqui presentes. Tá bom o áudio aí? Quem tá na live pode me dizer se tá legal? Quero apenas falar algumas poucas palavras. Agora são 8 horas. E os devotos também irão realizar uma peça de teatro. Espetáculo
É, o nome da peça é O Caminho do Amor, Way of Love, eu devo dizer. Essa é uma. O que todos nós desejamos? Qual é a nossa meta última? Áudio ok, obrigado. Nesse mundo material, todos desejam amor. Todos estão buscando pelo amor perfeito. Isso se chama Prema Prayojana. Todos vocês desejam amor. Em nossa literatura, Vaishnava sempre discorremos a respeito de três coisas. Sambandha, o conhecimento a respeito do relacionamento. Abhideya, o processo através do qual podemos atingir o nosso objetivo. E Prayojana, qual é a nossa meta última? A deidade que preside Sambandha é chamada de Madan Mohan. E a deidade que preside Abideya, o nosso o processo, é Govinda Dev. E Prayojana, nossa meta última, chamada de divino, de amor divino. E Gopinatha é a deidade que preside Prayojana. Então, são três coisas: Sambandha, Abideya e Prayojana. E os Gaudiya Vaishnavas, eles têm três deidades, três Thakuradis. Govinda, Gopinatha, Madana Mohan. Essas três deidades, elas são as deidades adoráveis pelos Gaudiya Vaishnavas, Govinda, Gopinatha e Madana Mohan. E essas três deidades manifestaram-se novamente em uma deidade que é chamada de Radharaman. Se você for para Vrindavana, você deve ir aos três templos. Deve tomar o darshana de Madana Mohana, a deidade que preside Sambandha, o conhecimento do relacionamento. E a Abideya Tattva, que é presidida por Govinda Dev. Deve-se tomar o darshana de Govinda Dev. Belíssima forma. E, em terceiro, Gopinatha. Que é a deidade que preside Prema Prayojana. Essas são as três deidades.
E então você deve ir ver a belíssima deidade de Radharaman. Radharaman, na realidade, são essas três deidades manifestas em uma só forma. Govinda, Gopinatha e Madana Mohana, essas três deidades manifestaram-se na forma de Radharaman. Quem é Radharaman? Ele é o próprio Sri Chaitanya Mahaprabhu. Gopala Bhatta Goswami encontrou-se com Sri Chaitanya Mahaprabhu. Quando Chaitanya Mahaprabhu estava viajando pelo sul da Índia, e Sri Chaitanya Mahaprabhu ele chegou na casa de Trimala Bhatta, Venkata Bhatta e Prabodhananda Sarasvati Pada. E nessa época, Gopala Bhatta Goswami, ele era uma criancinha bem pequena, um menino pequeno. E naquela época, naquela ocasião, Shri Gopala Bhatta Goswami, ele serviu o Senhor Shri Chaitanya Mahaprabhu. Gopala Bhatta possuía muito amor e afeição por Shri Chaitanya Mahaprabhu. Mas o Senhor Chaitanya Mahaprabhu disse para Gopala Bhatta: agora sirva os seus pais, pois seus pais são devotos puros, puros Vaishnavas. Mas Gopala Bhatta Goswami disse: não, Prabhu, eu quero ir com você. É? Gopala Bhatta ele era um menino bem pequeno, uma criança. Não, você não vai viajar comigo. Você deve ficar na sua casa e servir os seus pais, pois eles são Vaishnavas, seus familiares. Vaishnava Seva e Nama Sankirtana. Sirva os Vaishnavas e cante os santos nomes. Muito, muito fácil de se alcançar ao Senhor. Mahaprabhu disse: sirva os Vaishnavas e cante os santos nomes. E, quando chegar a sua hora prescrita, então, abandone esse corpo e alcance a morada do Senhor. Por isso, Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele deu essa instrução para Sri Gopala Bhatta Goswami: não, agora fique e sirva aos seus pais. Quando seus familiares, seus pais abandonarem o corpo, então vá para Vrindavana. E permaneça com Rupa e Sanatana. Então, de acordo com a instrução de Sri Chaitanya Mahaprabhu, Gopala Bhatta Goswami, ele serviu aos seus pais. Pois seus pais, seus familiares, eles eram Vaishnavas. É? Deve-se servir os Vaishnavas ou não? Vaishnava Seva Nama Sankirtana. Então, Srila Gopala Bhatta, ele serviu aos seus familiares e, após algum tempo, seus familiares abandonaram seus corpos. E Gopala Bhatta Goswami, então, foi para Vrindavana. No caminho para Vrindavana, Sri Gopala Bhatta Goswami, ele encontrou uma Shalagrama Shila.
E ele serviu a esta Thakuraji, essa Shalagra Mochila. Narayana Shila. Então ele chegou a Vrindavana e praticou o Bhajan Sadhana em Vrindavana. Entretanto, nesse momento, Sri Chaitanya Mahaprabhu também havia abandonado este planeta. Mas Gopala Bhatta Goswami, ele possuía muito amor e afeição por Sri Chaitanya Mahaprabhu. Dia e noite ele sentia profunda separação, uma profunda dor de saudade de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Quem é Sri Chaitanya Mahaprabhu? Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele é a forma combinada do casal divino Radha e Krishna. Nesta Kali Yuga, o casal divino Sri Radha e Sri Krishna manifestaram-se na forma condensada de Sri Chaitanya Mahaprabhu, que agora distribuiu este Nama Sankirtana, este prêmio mais elevado para todas as entidades vivas. Gopala Bhatta Goswami, ele possuía essa compreensão, realização interna de que Sri Chaitanya Mahaprabhu, ele era o casal divino Radha e Krishna. Então, quando Gopala Bhatta Goswami estava permanecendo em Vrindavana, e dia e noite lembrando-se de Sri Chaitanya Mahaprabhu, adorando sua Shalagra Mochila, Narayana Shila, uma certa vez no festival de Jula Nayatra em Vrindavana, nesse momento, quando os Vrajavasis, eles estavam decorando nas suas casas um belíssimo balanço, os Vrajavasis decorando as deidades muito belamente. Mas a deidade de Gopala Goswami era como uma Rasagula. Porque era uma Shalagrama, Shila. Como decorar a Thakuraji, então? Como vesti-la? Se a sua Thakuraji for uma Shalagrama, ela é uma figura redonda. Como decorar ela, vestir ela, então? Então, Gopala Bhatta Goswami estava sentindo dores de separação. E ele estava pensando, eu queria que a minha Thakuraji fosse assim, bem bonita, uma forma bem bonita para que eu pudesse decorar ela com belas roupas. Então Gopala Bhatta Goswami estava cantando santos nomes e lembrando-se da Thakuraji. E ele foi então fazer coletar algumas doações na casa dos Vrajavasis. E quando ele voltou, então ele notou que a sua Thakuraji havia se manifestado numa forma curvada em três partes do seu corpo. Tribhanga Lalita, bela Tribhanga Lalita. Aí ele se perguntou, cadê minha Shalagrama Shila, minha Thakuraji? E ele viu que nas costas da Thakuraji, sua Shalagrama Shila estava lá. Hã? Radha Raman. Uma belíssima, belíssima deidade. Então, essa deidade de Radha Raman, ela é uma deidade auto-manifesta. Você pode ver muitas deidades, Vigraha.
Mas você não vê os dentes da Thakurji. Porém, se você for a Vrindavana, você verá apenas na deidade de Radharaman os seus dentes. É a única deidade que você vê os dentes. Vocês já viram ou não? Quem já foi para Vrindavana? Vocês já viram Radharaman? Belíssima, maravilhosa forma. Na realidade, quem é Shri Radharaman? É Shri Chaitanya Mahaprabhu. Pois Gopala Bhatta Goswami estava sentindo profunda separação, saudade de Shri Chaitanya Mahaprabhu. Se você for até a Vrindavana e tiver o darshana de todas as deidades, mas não tiver o darshana de Radharaman, o seu darshana não estará completo. Radharaman, essa belíssima e maravilhosa forma. Os Vrajavasis cantam e glorificam a respeito de Radharaman. Os Vrajavasis todo dia estão cantando essa canção. Por que eu estou dizendo isso? Porque essa deidade de Radharaman, ela é uma deidade auto-manifesta. Ela manifestou-se da Shalagra Mochila. E a Shalagra Mochila, da qual ela se manifestou, ficou nas suas costas. Uma belíssima face sorridente. Então, por que eu estou falando isso? Porque Sambandha, Abideya e Prayojana, as três deidades presidentes de cada um desses princípios, manifestou-se em uma só deidade, que é Radharaman. E quem é Radharaman? Radharaman, na realidade, é Shri Chaitanya Mahaprabhu. Shri Chaitanya Mahaprabhu, na realidade, é Krishna que pegou agora o humor e a complexão de Srimati Radhika. Tomando o humor e a complexão de Srimati Radhika, Krishna manifestou-se como Shri Chaitanya Mahaprabhu. A deidade adorável, a Ishtadeva dos Gauriya Vaishnavas, é Shri Chaitanya Mahaprabhu. Without
É, sem a adoração de, sem a misericórdia de Shri Chaitanya Mahaprabhu, nossa Ishtadeva, nós não podemos atingir a nossa meta, prema. Então, sempre lembrem-se de Shri Chaitanya Gaura Hari. Nessa era de Kali Yuga, apenas Satinandana Gaura Hari irá nos conceder prema. Sempre lembre-se. Especialmente nessa Kali Yuga, quem são as nossas deidades adoráveis? E com qual mantra o adoramos? O 11º canto do Srimad Bhagavatam, ele dá essa evidência. Em Satya Yuga, as pessoas adoram a Narayana. Em Treta Yuga, as pessoas adoram a Ramachandra. Em Dwapar Yuga, as pessoas adoram Krishna. Em Kali Yuga, quem é a nossa deidade adorável em Kali Yuga? Certa vez, Narada Rishi, junto com os Navayogendras, eles vieram até o Kutir de Nimi Maharaj. Nesse momento, Nimi Maharaj perguntou-os: quem é a nossa deidade adorável em Kali Yuga?
E com que mantra nós o adoramos? E dentre os nove rishis, um rishi disse: nesta Kaliuga, nossa deidade adorável é Shri Chaitanya Mahaprabhu. Satinandana Goura Hari. Onde está a evidência? No Srimad Bhagavatam está presente este shloka. Vande Mahapurusate Charanaravinda. Essa é a evidência, né? Shloka. A evidência está lá, está aí. O Purana Imaculado Srimad Bhagavatam dá a evidência de que nesta Kali Yuga nossa deidade adorável é Shri Chaitanya Mahaprabhu. E com que mantra nós adoramos a ele? Harinam Sankirtana. Harinam Sankirtana. Harinam Sankirtana. Harinam Mahamantra. Por que é que eu estou falando isso? Porque em Kali Yuga nossa deidade adorável é Satinandana Goura Hari. E Satinandana Goura Hari ele irá nos conceder o mais elevado prêmio. O próprio Sri Chaitanya Mahaprabhu ele disse: além de mim, ninguém pode conceder Braja Prema. Então talvez possa surgir a dúvida: qual a evidência de que Sri Chaitanya Mahaprabhu é a forma combinada de Sri Sri Radha e Krishna? Shrila Vishwanatha Chakravarti Thakur, em seu belíssimo granta chamado Swapna Vilasa Granta, ele dá essa evidência. Swapna Vilasa Granta, né? Esse livro dá evidência de como que Krishna e Shrimad Radhika se manifestam na forma combinada de Shri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. Essa forma combinada que é Shri Chaitanya Mahaprabhu. Uma lila muito doce em Goloka Vrindavana. Uma belíssima lila acontecendo em Nidhuvana. Vocês já foram a Nidhuvana em Vrindavana? Nidhuvana Nagari. Então, através dessa lila, podemos entender como manifestou-se essa forma combinada de Radha e Krishna em Shri Chaitanya Mahaprabhu. Certa vez, Radha e Krishna estavam executando doces lilas no Rasa Sthali em Nidhuvan. Se você for a Vrindavana, verá o Nidhuvana lá. Em Vrindavana, duas florestas, eu acho que são muito proeminentes, são conhecidas como o coração de Vrindavana. São duas mesmo, porque uma é o Sevakunja e a outra floresta é Nidhuvana. Então, agora, né, esse Nidhuvana Lila Kata que é falado pelos nossos acharyas.
Então, Radha e Krishna estavam realizando doces lilas, cantando, cantando, muitas coisas. Ambos então ficaram muito cansados. E ambos foram descansar em um belíssimo Kunja confidencial. Na meia-noite, Srimati Radhika acordou-se. À meia-noite. E Krishna estava em um sono profundo. Entende, Srimati Radhika, ela se acordou e tocou Krishna, sim. Pois ela estava com a sua mente muito perturbada. Ela disse: Hey, Prana Govinda Krishna, por favor, acorde, acorde. Então Krishna abriu seus olhos. Hey, Radha, o que que aconteceu? O que que está acontecendo? Agora é meia-noite, estamos no meio da noite. É porque eles estão no meio da noite, é por volta de 2 da manhã. Eu quero dormir. Eu quero dormir. Deixa ele matrádica. Não, não, por favor, acorda, acorda, acorda. Krishna perguntou: o que que aconteceu? Srimati Radhika disse: minha mente está muito perturbada. Às vezes a nossa mente fica, suas mentes ficam perturbadas ou não? Às vezes não, né? Sempre. Mente perturbada ou não? Quem está com a mente perturbada, levanta a mão. Perturbação na mente. Por que sua mente está perturbada? Você sabe? Não sabe? Você sabe? Porque vocês estão pensando em coisas materiais e as coisas materiais elas criam perturbações na mente. Se vocês lembrarem-se de Krishna e dos passatempos de Krishna, então suas mentes nunca ficarão perturbadas. Agora, Srimati Radhika, ela disse que a mente dela está perturbada. Isso quer dizer que ela estava pensando em coisas materiais? Não, não. Não é isso. Isso é uma lila, um passatempo arranjado por Yoga Maya. Então Krishna perguntou para Srimati Radhika: por que que a sua mente está perturbada? O que que aconteceu? Aí Srimati Radhika disse: eu tive um pesadelo. Por isso que a minha mente está muito perturbada. Eu tive um pesadelo muito ruim. Às vezes, pesadelo ele vem ou não? Às vezes a gente sonha com um fantasma, com um cachorro. Se você se absorve nas coisas materiais, fantasmas, animais, você tem sonho com essas coisas, mas se você se absorve em Krishna, então você também sonhará com Krishna. Quando você for dormir, lembre-se de Krishna Nam, então você terá belíssimos sonhos. Muitas pessoas dizem: ah, eu estou tendo pesadelos, mas por que que os pesadelos eles vêm? Porque você está sempre pensando, lembrando-se de coisas negativas, por essa razão os pesadelos eles acontecem. Você se absorve no seu cachorro, então o cachorro vem para o seu sonho.
Agora, se você se absorver em Krishna, o seu sonho bom virá. Esse é o processo. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Antes de dormir, pegue essa japamala e cante os santos nomes. Então, quem é que vai aparecer nos seus sonhos? Krishna vai aparecer nos seus sonhos. Entende? Porque Harinama não é diferente de Shri Hari. Esse é o processo. E a sua mente não ficará perturbada e pesadelos nunca acontecerão. E aí Srimati Radhika então continuou e disse: Ei, Krishna, um pesadelo, ele... Eu tive um pesadelo. Tive um pesadelo muito ruim. Que pesadelo que você teve? Krishna perguntou para ela. Aí ela disse, um Brahmana apareceu no meu sonho. Eu não me lembro de ter visto esse Brahmana antes e esse Brahmana apareceu no meu sonho. Aí Krishna perguntou, você pode me explicar a respeito desse Brahmana que apareceu no seu sonho? Srimati Radhika disse, ele tinha uma forma muito bela. E ele estava cantando santos nomes. Em alguns momentos, enquanto ele cantava os santos nomes, esse Brahmana, ele rolava pelo chão. E lágrimas caíam de seus olhos. É, quando esse Brahmana cantava os santos nomes e dançava, todo o mundo começava a tremer. E alguns momentos eu ficava confusa, porque quando eu via esse Brahmana cantando Hare, eu pensava que eu estava cantando Hare. E entretanto, quando ele cantava Krishna, eu pensava e sentia que era você que estava cantando. E eu sentia que eu e você estávamos em uma forma combinada, cantando juntos, e eu fiquei pensando, então, quem é esse Brahmana que apareceu no meu sonho? Fiquei confusa. Então Krishna disse, na realidade não é nenhum Brahmana, na realidade sou eu. Srimati Radhika disse, mas esse Brahmana, ele tomou sannyasi, era um sannyasi. Mas você não tomou sannyasi, como é possível que você seja esse Brahmana? Então Krishna disse, Hey Radhe, eu tenho muitas formas, muitas encarnações. Muitos avatares. Uma das minhas encarnações é Goura Avatara. Srimati Radhika, o que é Goura Avatar? Quem é Goura Avatar? Krishna disse. Agora você está contemplando essa Vrindavana, Srimati Radhika, mas eu também tenho um belíssimo local que se chama Swetadvipa. Swetadvipa Dham.
que é muito, muito, muito linda. Navadvipadham. Navadvipadham Gauradham Radhavan. E eu realizei esses doces passatempos lá. Aqui em Vrindavanadham eu executo a Rasalila com as gopis. E em Swetadvipadham, Navadvipadham, eu realizo Nama Sankirtana com os meus devotos. E este Sankirtana Rasa, Nama Sankirtana, Srimati Radhika disse, essa, posso ver essa Srimati Radhika perguntou, você pode ver essa forma, se você é essa forma mesmo, né, que veio no meu sonho? Eu posso ver? Então, Krishna, ele manifesta para Srimati Radhika diversas encarnações. Para que ela possa ver Matsya, diversas encarnações. É, até mesmo, até chegar na encarnação, na forma de Gaurasundara. Essa belíssima forma, Gurudeva citou o Shloka Ajanulambita Bujo. Aí Srimati Radhika vendo aquela forma, né, que ela pediu para ver aquela forma, se realmente era Krishna, Krishna mostrou para ela, ela disse, essa forma, esse Brahmana apareceu no meu sonho. Aí Srimati Radhika disse, ei Krishna, eu quero ver sua Gauradham, Swetadvipadham. Eu quero ver essa morada, eu quero ir para Gauradham, Swetadvipadham. Por favor, glorifique essa morada Gauradham. Então, Krishna glorificou a Navadvipadham Gauradham. Ele disse que Giriraj Govardhana, Radha Kunda, Shyamakunda, tudo está presente lá. Tudo que você vê aqui em Vrindavana, Giriraj Govardhana, Radhakunda, Shyamakunda, Jamuna, tudo isso está presente também em Swetadvipadham. Srimati Radhika disse, oh, que lugar maravilhoso, eu quero ir para lá. Então Krishna disse, se você quer ir para Gauradham, Navadvipadham, Swetadvipadham, você precisa mudar as suas roupas. Que roupas? Mudar suas roupas significa mudar a sua forma. Você precisa vir a Gauradham comigo em uma forma masculina. Srimati Radhika disse, não quero trocar de roupa, não quero trocar de forma. Aí Krishna disse, por favor, venha até minha Gauradham, Navadvipadham. Onde eu irei realizar um belíssimo e maravilhoso Nama Sankirtana Rasa. E então Srimati Radhika manifestou-se em uma forma masculina chamada Gadadhara Pandita. E então todas as sakis de Srimati Radhika manifestaram-se em Gauradham na forma, em formas masculinas. Lalita Devi apareceu na forma de Swarupa Damodara.
Vishakadevi apareceu na forma de Raya Ramananda. Rupa Manjari na forma de Rupa Goswami. Lavanga Manjari na forma de Sanatana Goswami. Rati Manjari na forma de Raghunatha Das Goswami. Então, todos os Goswamis e os Parikaras de Mahaprabhu, eles manifestaram-se. Por que que eu estou dizendo isso? Porque Gauradham não é diferente de Vrindavana Dham. Primeiro vá para Navadvipadham, Gauradham. Gauradham é conhecida como Audharya Mayi Dham, o Dhamma da magnanimidade e da munificência. Todas as suas ofensas lá automaticamente desaparecem. Vocês têm que ir para Gauradham Navadvipadham. Então suas ofensas automaticamente desaparecerão. Todos podem ir para Navadvipadham, Sadaka Siddha. Indo para Navadvipadham e apenas deitando-se no chão, apenas tocando a poeira de Navadvipadham, todas as suas ofensas desaparecerão. Gauradham é o Dhamma da magnanimidade e da munificência. Lá estão presentes Giriraj Govardhana, Radha Kunda, Shyama Kunda, tudo. Haridas Thakura dançando e cantando os santos nomes em Nama Sankirtana. Todos os parikaras associados de Vaikuntha, Ayodhya, Dwaraka, eles manifestam-se também e estão presentes em Gauradham. Brahmaji de quatro cabeças. Brahmaji, de quatro cabeças, cometeu ofensa contra os Vrajavasis porque ele roubou os amigos de Krishna, os Gopas e também os bezerros. Sequestrou. Brahmaji estava pensando, né? Ó, Krishna, ele é Swayam Bhagavan. E ele ofereceu, então, ao perceber que Krishna era Swayam Bhagavan, muitos estavas, tutis, preces, orações aos pés de lótus de Krishna, mas Krishna não deu bola. Então, Brahmaji, ele foi até Navadvipadham e realizou árduas austeridades. Então, Mahaprabhu lhe concedeu seu darshan. Então, Brahmaji disse, Prabhu, eu cometi ofensa contra os seus pés de lótus. Então Krishna disse, agora todas as suas ofensas, elas desapareceram. Brahmaji perguntou então, como eu posso servir-lhe? Mahaprabhu então disse, você vem e me ajuda em minha Navadvipadham, no meu Nama Sankirtana Prachar. Minha... Ok, eu vou lhe ajudar nesse Nama Sankirtana Prachar, nessa pregação dos santos nomes. E eu não quero nascer numa família de alta classe, eu quero nascer numa família de classe baixa. E Brahmaji apareceu então, manifestou-se na lila de Mahaprabhu na forma de Srila Haridas Thakur. Bolo Haridas Thakur Ki Jai. Grande parte dos ofensores de Braja, eles manifestaram-se
em Navadvipadham para poder receber a misericórdia dos pés de lótus de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Shivaji cometeu ofensa contra Krishna, então foi para Navadvipadham. Indra cometeu ofensa aos pés de lótus de Krishna. E então, Indra foi para Navadvipadham, onde ele praticou Bhajani Sadhana, no local chamado Surabhi Kunja. Se você for para Navadvipadham, todas as suas ofensas desaparecerão. Por essa razão, os Shastras estão dizendo: primeiro você deve ir para Navadvipadham, Gouradham. E automaticamente todas as suas ofensas desaparecerão. Pela misericórdia imotivada de Navadvipadham, você estará apto a adentrar Vrindavanadham. Gaurasundara lhe considerar a misericórdia. Então, primeiro adorar a quem? A Shachinandana Gaurahari. Gaur Anugatya Radha Govinda Seva, você adora Radha Krishna sob a Anugatya de Gaura Sundara. E sempre lembre-se de Shachinandana Gaurahari. Bhaktivinoda Thakur então está cantando dessa forma. Srila Bhaktivinoda Thakur está cantando essa canção. Quando chegará o dia em que eu irei a Navadvipadham? Se você for a Navadvipadham, então a sua vida será bem sucedida. Gurudeva citou esse verso, então, que está dizendo: se você se render a Shri Satinandana Gaurahari, automaticamente você obterá o amor, o serviço de Radha Krishna. Você quer se tornar uma serva de Srimad Radhika ou não? Como você pode obter Radha Dasyam? Através de Shri Satinandana Gaurahari. Muito, muito simples. Aradhito Navavanam, aquele que adora a Navadvipadham, ele torna-se elegível para adentrar em Vrindavanadham. E também a Naradito Navavanam, se você não adorar a Navadvipadham, nunca estará qualificado para adentrar, para entrar em Vrindavanadham. E se você adorar a Shri Satinandana Gaurahari, é muito fácil de você obter a Krishna, quem é o amado das gopis. E se você não adorar a Satinandana Gaurahari, você não poderá obter a Krishna, que é o amado das gopis. Por isso, primeiro, venha para Gouradham, para Gourachandra Satinandana Gaurahari.
Todos devem adorar primeiro a Satinandana Gourhari. Gourseva. Agora vai ser a peça de teatro. Depois da peça de teatro, então, Arati e Prasada. Jai! Jai! Todos venham para Navadvipa Dham. Quem vai para Navadvipa Dham? Então tá bom, agora vai ser a peça de teatro, eu vou desligar aqui, e aí se o Gurudeva comentar alguma coisa depois, aí também a gente grava ou transmite, tá bom? Nitai Gouru Premanande, Hari Hari Bol, Jai Shila Gurudeva, Ki Jai, Dandavats Pranams, perdoem por qualquer erro, pelas minhas falhas. Quem quiser acompanhar daí pode acompanhar pelo link direto da Rússia, do YouTube. Goura Haribo.